Fala família, tudo bom? Acabei de pegar a bandidona aqui na RL Motos pra finalmente mandar essa moto pra o André. Mas a diferença de uma moto carburada de alta cilindrada é muito grande de uma moto injetada. Essa moto é muito mais bruta, né? Fora o ronco do motor, que é bem diferente. Eu vou devagarzinho na manha, porque ela tá com pouco combustível. E eu vou botar uma gasolina de alta qualidade aqui pra aguentar a viagem sem dar problema no carburador. E aí essa gasolina vai ter que ser lá no posto escola. Não vou ter como colocar num posto desses. O posto escola é a mais confiável que tem. Então, vamos torcer pra essa gasolina dar até lá. Eita saudade, que maravilha. Ó, galera, essa é a última volta que eu tô dando na bandidona. E vou matar aqui a saudade e vou me despedir dela. Eu fiquei alguns anos com essa moto, acho que eu fiquei uns 6 anos. E essa moto só me deu alegria. Nunca quebrou comigo. Nunca deu dor de cabeça, era só trocar óleo, trocar... Eu nem troquei vela, a vela dela é Iridium, o filtro é Cayenne, então só fazia limpeza das velas. Já viajei com essa moto. Maravilha. Eu desejo que o André curta muito essa moto, que ele seja muito feliz. Com prudência, por favor, André, tenha muita prudência com essa moto. Nos primeiros meses, rode muito devagar com ela para você conhecê-la. A ciclística dela é bem diferente de uma moto mais leve, ela é bem pesada. E aí você tem que se acostumar um pouco com a ciclística dela. E é uma moto muito, muito forte. Então é isso, galera. Fica esse vídeo aqui de despedida. A moto demorou pra caramba. A gente teve uma série de problemas aqui pra poder liberar a moto. O primeiro problema foi com o departamento de trânsito. Eu demorei muito para receber a documentação dessa moto, assim como demorei para receber da bandidinha e de várias outras. Isso é um problema que várias pessoas aqui na Bahia tiveram. Logo depois eu tive um problema com o pinhão dessa moto, que foi enviado errado. Aí a gente teve que fazer uma adaptação no pinhão. O câmbio dessa moto é excelente. Que câmbio, viu? Bem preciso. Tá, inclusive tá melhor do que o da bandidinha. Vou levar até pra RL. Eu deixei a CBzona lá agora pra trocar o kit de carburação. E vou deixar a bandidinha lá, porque o Rafa, eu pedi pro Rafa dar uma olhada na embreagem dela. Na parte do câmbio, né? Não tá legal, não tá preciso. E eu tô acostumado com essa moto aqui, que o câmbio é super preciso, então é bem diferente. E aí demorou pra caramba, e agora por último a gente teve um problema de... arranhou o paralama, né? Acabou arranhando lá
cliente lá, acho que mexeu em alguma moto e arranhou. E aí a gente teve que fazer a pintura do paralama dianteiro. E aí até isso os caras da RL não deixam pagar. Beijo, Rafa. Beijo, Dan. Beijo pra vocês. Galera, é muito bom você ter um patrocinador e um apoiador. Na realidade, eles são os meus patrocinadores. Eles mantêm todas as minhas motos em dia e com a mecânica impecável. RL Motos. E galera, só pra fechar esse vídeo aqui, já conversei com o André, o vencedor, o dono agora da Bandidona. E eu vou enviar essa moto pra casa dele. Ele vai receber na porta da casa dele. Diante de tantos transtornos, né, tanta demora, o André foi um cara super tranquilo, super paciente. Ele compreendeu tudo. Também a gente deu toda a satisfação de como é que tava a moto, qual a situação. O importante é que ela estava na RL, né? Ela ficou um tempo lá na garagem, fechada, coberta, aguardando a chegada da documentação. Depois eu mandei para a RL para poder fazer toda a revisão geral antes de mandar para o André. E diante dessa demora toda, eu decidi enviar a moto para casa dele. Então a moto ela vai ser enviada na porta, ele vai receber a moto na porta da casa dele. Sem custo. Tá bom? Então aqui eu tô matando a minha última saudade da Bandidona. Essa moto me ajudou a construir esse canal. Essa moto ela foi muito importante pra mim, porque foi com ela que eu fiz o primeiro vídeo desse canal, fazendo um review dessa moto. Foi com essa moto que eu comecei a fazer os vídeos desse canal. E hoje é o meu trabalho. É um meu projeto de vida esse canal, graças a essa moto. Então eu devo muita coisa a essa Bandidona. E também consigo provar a todos vocês que me acompanham que dá pra você rodar numa moto dessa de boa, sem correr, curtindo o motociclismo devagar. Slow ride. Tá? Na pegada tiozão. Beijo pra vocês. Um beijo pra você, André. André Pinto, André Matias. Beijo, muito obrigado pela compreensão, pela paciência e parabéns. O que você precisar, eu tô aqui. Beijão, galera, e amanhã tem mais vídeo. Valeu.
do jeito.